Todos os homens devem a Deus honra e louvor. Portanto, devem usar suas aptidões, seu tempo, bens, influência, suas oportunidades, recursos e tudo que Deus lhe providencia em sua bondade e sabedoria, para assim glorificá-lo. Vários ministérios compõem a igreja, para que, dentro de suas particularidades, ela possa viver e comunicar ao mundo o evangelho que recebeu de Deus, e assim contribuir para o crescimento e edificação do seu povo, glorificando a Cristo. Nesse episódio, apresentamos alguns dos ministérios existentes na Segunda Igreja Batista em Goiânia e o modo como eles contribuem para a propagação do Evangelho e o avanço do Reino de Deus. É essencial que tenhamos orientações bíblicas na adolescência. Para saber quem nós somos, devemos primeiramente conhecer o Deus que nos criou e o que Ele fala sobre nós. Por isso o acróstico FAROL, fé, amor, relacionamento, oração e liderança dão nome a esse ministério. Ele representa os pilares que têm sido trabalhados com os nossos adolescentes para buscar o crescimento mútuo e a edificação da igreja. A ênfase nesses cinco pilares lembra que a gente tem sempre que praticar de maneira constante tudo aquilo que a Bíblia nos ensina. A fé é essencial para que a gente possa acreditar em tudo aquilo que Deus nos prometeu e também naquilo que, mesmo não sendo visível aos nossos olhos, é certo como o ar que a gente respira. O amor é uma base fundamental das relações que a gente cultiva dentro desse ministério de adolescentes. O relacionamento contribui quando a gente vai falar de prestação de contas por meio do discipulado, que é uma das partes mais importantes da santificação do cristão. A oração, aliada à fé, é uma prática indispensável que torna possível o nosso relacionamento com Deus. Por fim, a liderança é um fator primordial para que os adolescentes dessa igreja, orientados pelos seus líderes, continuem sempre a trilhar pelo caminho certo. Sim, eu acredito que é importante a gente estudar teologia, porque se a gente quer conhecer melhor quem nós somos, é importante que antes disso a gente conheça o Deus que nos criou. Por isso que eu acho fundamental que os adolescentes da igreja estudem teologia. O FAROL, além de ensinar puramente a teologia, trabalha de que maneira nós devemos praticar isso, porque não resolve aprender o que fazer sem saber praticar. Por isso o Ministério FAROL alia essas duas partes para que a gente consiga aplicar a teologia na nossa vida. O FAROL tem sido importante para que a gente consiga resistir às tentações que nos cercam diariamente e para que a gente consiga lutar contra o pecado que nos cerca todos os dias. E isso tem sido feito por meio da prestação de contas e do relacionamento discipulador, que são dois fatores primordiais para que consigamos fazer isso de maneira efetiva. O que eu tenho para dizer para a igreja é que nem sempre a caminhada cristã vai ser fácil. Diversas vezes nós vamos encontrar pedras no caminho, vamos tropeçar, vamos cair, mas sempre devemos nos levantar, porque é assim que se dá o processo de santificação, e devemos sempre buscar lutar contra o pecado. Essa é a principal mensagem que a igreja deve guardar, por meio da leitura bíblica, oração, relacionamento discipulador e comunhão. Nós podemos alcançar cada vez mais a santificação e dessa maneira a gente vai conseguir ser uma igreja saudável. Deus criou homens e mulheres com papéis diferentes, porém complementares. Cabe à mulher o papel de auxiliadora. Isso não significa, porém, que seu papel é secundário. Ao longo da história, vemos claros exemplos de mulheres de oração, conduta bíblica irrepreensível e empenho no trabalho cristão. Com foco na expansão do reino, as mulheres cristãs em missão se reúnem semanalmente para orar e estudar a palavra de Deus, a fim de conhecê-la e compartilhá-la. O trabalho funciona todas as terças-feiras. Aqui a gente aprende, compartilha, intercede por nós e por você,
visita, oferta, doa carinho e mantimento. MCM significa Mulher Cristã em Missão. E todas as mulheres da Segunda Igreja fazem parte da MCM a partir dos 17 anos. Todos estão convocados a participar dessa organização. A União Feminina Missionária Batista Brasileira tem 111 anos de existência no Brasil e em Goiás 80 anos. E ela abrange crianças, que são os amigos de missões, mensageiras do rei, que são as meninas juniores e adolescentes, e a MCM, que é de jovens de 17 anos até a terceira idade. As mensageiras do rei, bem como os amigos de missões e a MCM, têm o papel de ser uma organização missionária. Então, nós temos que cumprir o quê? O ID de Jesus, de fazer discípulos. Então, nessas organizações, a gente aprende o quê? Aprende a Bíblia, aprende a como falar da Bíblia aos nossos irmãos, aos nossos vizinhos, aos nossos filhos e parentes. Qualquer mulher pode participar da reunião da MCM. É, a partir dos 17 anos, MCM. Antes disso, tem as mensageiras. Infelizmente, a nossa igreja não tem mensageiras atualmente, nem o amigo de missões, porque nós já estamos trabalhando a Bíblia com outra atividade, não com essas. Atualmente, nós vivemos numa muita correria, então todo mundo tem muitos afazeres, então fica difícil dividir o seu tempo com outras atividades seculares e da igreja. Por isso que eu acho que temos menos jovens atuando na nossa MCM. Mas há algum tempo a União Feminina Missionária Batista Brasileira atualizou a sua proposta de ensino, utilizando grupos específicos de mulheres. Então a gente tem programas nas nossas revistas para mulheres jovens, mulheres mãe, mulher singular e mulher plena, que é a mulher que já está mais idosa. E essas revistas e o manancial, tudo isso visa o crescimento espiritual, social e emocional da mulher. Para mim, a MCM funcionou como uma experiência, porque desde criança eu trabalhei com as mensageiras do rei, eu vi minha mãe na MCM e hoje eu estou na MCM. E isso aí me edifica muito através das literaturas. E hoje nós temos literaturas voltadas para todas as faixas etárias. E nós não temos um livre acesso às meninas mais novas. Não sei se elas não nos procuram, se a gente não procura saber as dificuldades que elas enfrentam. Mas a gente está aberto para atender a qualquer uma que necessitar. Nosso trabalho é pequeno, nós nos reunimos toda terça-feira e eu conto com a presença de quem não está participando, que hoje você está conhecendo melhor desse trabalho. E eu queria que daqui a 20 anos nós expandíssemos mais além das paredes dessa igreja, porque eu sei que isso é possível, porque nós temos a nossa divisa, que é em Filipenses 4:13, que fala: posso todas as coisas naquele que me fortalece. A Segunda Igreja Batista em Goiânia, seguindo o exemplo bíblico, possui o corpo diaconal como um dos seus ministérios. A principal função dos diáconos é cuidar das necessidades físicas e logísticas da igreja, para que assim nossos pastores possam se concentrar na oração e no ensino das Escrituras. Em nossa igreja, esse ministério deve ser composto por homens que se enquadrem no perfil descrito pelo apóstolo Paulo, ou seja, devem ser respeitáveis e ter integridade. Não devem beber vinho em excesso, nem se deixar conduzir pela ganância. Devem ser comprometidos com o ministério da fé e viver com a consciência limpa. Deve ser marido de uma só mulher e liderar bem seus filhos e sua casa. A igreja, antes de nomear diáconos, deve fazer uma avaliação cuidadosa dos irmãos, para que, se forem aprovados, então exerçam tal função. Nossos diáconos trabalham de forma a servir a igreja, seja nos cultos dominicais ou no trabalho de ação social. Pertence a eles a missão de ajuntar recursos para cuidar dos irmãos mais necessitados por meio do nosso celeiro,
visitar, junto com suas esposas, as viúvas, enfermos e qualquer outro irmão, quando houver necessidade. Exortar irmãos no caso de condutas incompatíveis com os princípios cristãos e doutrinas batistas. Auxiliar o pastor no cuidado das ovelhas, dentre outras funções que deixam claro o dever do crente quanto à sua mordomia. É importante que antes de a gente ser um diácono, a gente passa por uma observação do pastor. Para ser convidado, a gente tem que ter certos requisitos que a Bíblia exige, sabe, de um diácono. E que seja um homem que anda no caminho do Senhor. E nisso aí a gente agradece muito a pessoa, o pastor Arildo. O pastor Arildo, quando ele começou o grupo diaconal aqui na nossa igreja. Eu mesmo, quando nós fizemos o curso, quem nos doutrinou no corpo diaconal, os novos diáconos que teve na nossa época, foi o pastor Arildo, sabe? E a gente tem um plano de convidar mais alguns diáconos para nos ajudar aqui na igreja, sabe? E esse plano, não sei se a gente vai conseguir esse ano, mas se não conseguir esse ano, vamos passar para o ano que vem. A gente está querendo que novas pessoas nos ajudem aqui no corpo diaconal. E é uma benção maravilhosa ser o diácono e trabalhar junto com os irmãos aqui na igreja. A gente faz o trabalho aqui com uma reunião mensal. Todo mês a gente tem uma reunião na igreja e o outro mês seguinte uma reunião na casa dos irmãos, com o trabalho dos diáconos. Nós somos em 22 diáconos e suas esposas. A gente faz aqui um trabalho de visitação às viúvas com as nossas esposas, e também a gente faz um trabalho de distribuição da cesta básica. Nós temos um celeiro aqui na igreja que, graças a Deus, está muito bem abastecido, com as doações de muitos diáconos e também de uma grande parte da igreja tem feito doação para o nosso celeiro. E a gente faz a distribuição para as pessoas mais necessitadas aqui da igreja. O trabalho dos diáconos, a diferença do pastor, o pastor trabalha estudando a palavra de Deus na Bíblia para trazer o conhecimento espiritual para suas ovelhas aqui na igreja. E também apoiando os ministérios. O pastor tem apoiado todos os ministérios da igreja, e quando precisa também do apoio do diácono, ele nos convida. A gente sempre está pronto para contribuir e apoiar o pastor, e também apoiamos o ministério da igreja nas reuniões e algumas decisões quando o pastor precisa também, que ele faz, reúne com os diáconos, sempre está apoiando também as decisões que o pastor, quando precisa de apoio, a gente sempre está apoiando o pastor nas decisões de alguma coisa que tem que ser feita aqui na igreja e tal. Então, esse é um dos trabalhos, né, que a gente faz aqui na igreja. Esse ano nós tivemos uma surpresa muito boa. Os jovens nos procurou o corpo diaconal e se propôs a nos ajudar na recepção da igreja, na portaria, com dois jovens e ajudando, auxiliando os diáconos na recepção. Isso tem sido um trabalho excelente, um trabalho muito importante para a igreja, porque os jovens têm se dedicado com muita seriedade, sabe? E com isso, vem muitos jovens visitar a nossa igreja. E os jovens estão sendo recepcionados pelos nossos jovens, que se entrosa muito bem, e a nossa igreja tem recebido muitos jovens, tanto na membresia como visitante. Está sendo uma benção muito importante na nossa igreja. O diácono ele tem que estar sempre mantendo uma postura de ser um homem correto, de ser um exemplo na igreja, e ele também tem que preocupar com os irmãos que, por algum motivo, estão passando dificuldade ou estão com algum problema. O diácono sempre vai levar alguma palavra, uma palavra de oração, uma palavra de Deus, aqueles irmãos que ele sentir que tem necessidade de alguma necessidade ou estão passando por algum problema, alguma dificuldade.
Então a gente procura, conversa com eles, ora, leva a palavra. Agora, no caso de alguns irmãos que às vezes não gostam do trabalho diaconal, o trabalho acha meio chato, a gente conversar, aí a gente reúne e leva o nome dele em oração e continua orando pela vida dele, orando, pedindo a Deus para orientar, para que ele consiga superar a dificuldade que ele está tendo. E algum momento que se o irmão às vezes não aceitar, a gente pode também encaminhar para o pastor. Essas dificuldades, esses problemas do irmão, a gente encaminha para o pastor. Porque a igreja de hoje, ela tem que estar voltada no ensinamento da palavra. E isso a gente tem um exemplo muito bom, que o pastor Leandro tem trazido uma mensagem, é um homem de Deus, que tem orientado todas as suas ovelhas, sabe? E agora ele criou um novo grupo, um grupo de estudo da palavra de Deus, estudo de livro, que é os dogmas. É uma benção para quem está participando. É um aprendizado muito grande que a igreja está tendo, sabe? E está sendo exemplo. A gente vê o pastor com esses estudos, está sendo exemplo para outras igrejas. Né? E o que eu acho que daqui a 20 anos ou mais, a palavra de Deus não será mudada. A igreja tem que continuar no mesmo caminho. Estudo da Bíblia é um estudo. Tem que ser estudar a palavra de Deus e andar no caminho do Senhor. Tanto agora como daqui a 20, 30 anos, no futuro, se Jesus não voltar. Se voltar, nós estamos com Ele, né? Vamos subir com Ele. Né? Irmãos, venham vocês também participar de um dos nossos ministérios. Igreja, busque servir ao seu Deus de todo o seu coração, com seu tempo, seus recursos e sua vida. Acompanhe um pouco mais sobre a história de nossa igreja nos próximos capítulos desse documentário, disponível em nosso canal no YouTube.